A mecanização da cana no Brasil, ela sempre foi uma atividade de altos e baixos, né? E quando realmente nós precisamos mecanizar esse país, a cana-de-açúcar nesse país, nós precisávamos de alguém que desse tranquilidade para o produtor poder realizar essa mudança. E alguém com coragem para assumir a distribuição, né, e a oferta de um recurso que era extremamente necessário naquele momento. E o Arthur é essa pessoa. O Arthur assumiu essa responsabilidade, né, que antes era de usinas. Existiam usinas se metendo a fabricar a máquina por falta de alguém que pudesse nos atender. Então o Arthur para mim, é tido como um salvador da pátria num momento crítico que o setor passou. Ele é um grande amigo, é um cara corajoso, é um empreendedor, e tudo que veio depois do Arthur foi fácil.